Muito boa tarde, estamos a transmitir desde o pavilhão do Inatel, em Viseu. É a sessão solene comemorativa do Dia de Portugal, de Camões e das comunidades portuguesas. Este ano, inclusivamente, com um convidado de honra, o presidente de Cabo Verde, António Mascarenhas Monteiro. Neste momento vamos ouvir uma intervenção do Grupo Coral de Abraveses, que está a cantar Viseu, Senhora da Beira.
cheio de palavras. Tomem, palavras. Palavras não faltam. Já tão velhas parecem novas. Recém-nascidas, com as mesmas raízes, ignoradas. É esse o milagre. Nascer todos os dias, nas bocas esquecidas dos fios de prumo. Coral de Abraveses convida-vos a fazer uma viagem pelo mundo das palavras. Palavras interpretadas em polifonia. Palavras ditas. Palavras enriquecidas pelo gesto. O poema não tem estrofes, tem corpo. O poema não tem versos, tem sangue. O poema não se escreve com letras. Escreve-se com grãos de areia e beijos, pétalas e momentos, gritos e incertezas. Todos os países têm a sua própria cultura agrófica. A portuguesa não se assinala. Para ti, criei todas as palavras. Todas me faltaram. Fortemente ligado às tradições académicas, o Fado de Coimbra corporizou-se nos estudantes de todo o país que levavam as suas guitarras para a cidade universitária e cantavam à noite. Palavras com alma. Palavras que são de ontem e de hoje. Palavras que são punhais, incêndio ou orvalho apenas, mas que chegam até nós cheias de memória. Dizer, este assunto morre aqui. Vou já matar o galo para a caribela. Faz bem, filho. Olha, ponha uns grãozinhos de arroz a mais. É que se eu tiver tempo, ainda posso lá por casa com uma marmita. Ela disse que se fizéssemos sem instrumentos. Não é fácil. Essa sai sempre bem. Esta qual? Esta qual? A nossa. Ah! Vamos lá, já perdemos muito tempo. Maestro, vamos a isso. Não, Maria, não.